Organização e preparativos para a realização da ExpoNor 2022. A mostra vai contar com uma programação voltada aos negócios e também atrações artísticas. De quinta amanhã até domingo, são esperadas cerca de 50 mil pessoas. O Expo Minas no bairro São Jacinto, em Teóflotone, é o cenário para a maior mostra empresarial do Nordeste Mineiro. E Ricardo é presidente da Associação Comercial e Empresarial, que promove o evento. Este ano a programação será tipo um ensaio das vendas do setor varejista no fim do ano. Já é uma prévia do que vem para o Natal em Ano Novo. A gente percebe a economia aquecida, cada dia mais, a gente está vendo o movimento empresarial. A Norte contribui com isso já visto que a cidade entra em total movimento, as lojas vendendo mais, os salões de beleza, né, é, lotado o tempo todo, a cadeia de hotéis fica aqui a ressalva, não deixar para reservar o hotel de última hora porque é, já está tendo uma grande reserva para este período e você veja que com isso a economia aquece e a cidade prospera. A Exponora esse ano terá quatro dias de atividades, cerca de 200 estandes e uma expectativa de público em torno de 50 mil pessoas para a visitação das atividades, tanto empresariais quanto culturais. Para facilitar a vida dos expositores, a Associação Comercial e Empresarial colocou à disposição um suporte técnico e também financeiro para as atividades. É uma pegada bem diferenciada após o Covid, né? a gente percebe a população. Querendo ver novas novidades, e não é diferente. A associação comercial inovou neste evento. A cada evento, a gente procura ter mudança, a parte de grade de shows aumentou são três dias de shows, mas o grande diferencial é que a mostra empresarial está trazendo um grande subsídio para aquele empresário que está ali para negociar o seu produto. Ricardo diz que vai disponibilizar suporte aos expositores para agilizar os negócios. Nós já fizemos esse trabalho já com antecedência. Nós temos o apoio do Sebrae, porque o expositor vai ali para expor a sua marca e também para fazer negócios. Então muitos já irão concretizar seus negócios durante a feira, como eu disse, com suporte Bancário, com financiamentos, com taxas especiais, mas muitos irão concretizar após a feira. E, inclusive, isso já está é, na nossa grade, aonde o banco vai dar seguimento a essas propostas que se iniciaram ali durante este show. Além das atividades empresariais, a Exponor. Terá programação artística para o público, diz o presidente da associação. Visitar a Exponor, trazer suas crianças, terá atrações circenses, atrações infantis, especialmente no domingo, com Micareta Kids, além da grande grade de shows que nós estamos trazendo.